gostaria de me apresentar a todos, que eu sou um rapaz com apenas 59 anos de idade. Nasci na Bahia, hoje moro em Recife. Sou um menino de família super humilde e pobre, né? Eu sou filho de um pedreiro, sabe o que é pedreiro? Mestre de obras. Levava meu pai. Ele já é morto, minha mãe é viva. Eu falo com muita emoção, eu gostaria que você me desculpasse da mesma emoção que eu vou ter, que é duro. O que é o complicado? Eu tenho que fazer o caminho, tenho que fazer o caminho. Todo dia pensando nisso. E chega o dia. Quando chega o dia que você vai, quando eu cheguei ali, em Estela, você tá, aí você consegue entender que você está no caminho. Aí você agradece toda hora, todo dia. Você viu? Eu chorei muito, não sei porquê, chorava sem saber porquê. Você chora o dia inteiro. Agradecendo a Deus, porque eu sou o cara que fez meu caminho para agradecer. Eu sou uma pessoa literalmente agradecida. Eu vivo para agradecer. Você dá, se não quer, dá nativo. É muito bom esse caminho dele. Você ficou hospedado lá, não? Não, só passou. O albergue dele é muito complicado, não tem banheiro, não tem nada, meio... É rústico demais. Não é? E aí eu fiquei na frente, eu fiquei em Fonsebadon, depois desci e fui pra frente. Foi em Ponferrada. Fui pra Ponferrada, que andei aí, foi 40 quilômetros, meu velho. Eu não sei como eu consegui chegar. Descida. Levantava bem cedo, saía. 4 horas da manhã, cheguei lá 5 da tarde, 40 quilômetros. E é o trecho da Cruz de Ferro. É, passando até aqui a Cruz de Ferro. Montanha. Montanha toda, toda montanha. Só existe um lugar em Antanas, até ali Fromista, que você não tem montanha. Mas o resto tudo é subindo e descendo. Como assim? Não tá podendo queimar, né? Só pendura na antena. Não, lá. Joguei fora naquele vento, não, eu joguei pro mar. É. Porque. Não tem uma antena que pendura? Tem, não, mas eu joguei fora, cheguei numa pedreira lá, não, joguei pro mar pegar. Ah. Porque tá pegando fogo em tudo lá e estão destruindo as coisas todas. É isso mesmo. Isso daí foi por causa disso. Aí a catedral. A catedral. Você pegou a missa com Bota Fumeira? Toda. Eu tenho toda filmada. Aquela mulher cantando? É. A mulher, eu tenho até a foto. Essa é a última foto. 75. Olha pra isso. Tem um caminho ali da força. Porque na realidade eu comecei a caminhar aos 70 anos. Eu me aposentei, queria continuar trabalhando, não deixaram, falei, eu vou pôr o pé no mundo. Pirineus estava assim de neve. Ó. Aí eu caí sentada na neve, que eu perdi o equilíbrio, né? E levantei, mas o meu joelho doía tanto, mas tanto. Eu falei, ai meu Deus, eu não vou aguentar mais. Já travou tudo aqui. Eu olhei assim do lado, em cima da neve, eu estava só com um cajado. Em cima da neve tinha um pedaço de bar, assim, bem grosso, assim, era. E era curto, não era muito comprido. Aí eu peguei aquilo para poder sair da neve com dois cajados, né? Sabe quem botou aquela madeira ali? Não, aquilo ali para mim foi um anjo que passou. Nossa, aquilo já me deu um negócio aqui, viu? E daí eu saí da neve, quando eu chego, olho assim no chão, mais uma vara maior, tinha até a forquilha para pôr dedão, assim. Nossa. Aí troquei de vara, dessa igreja aí. Aí tinha uma moça lá em cima convidando a gente para entrar, que ela queria fazer uma palestrazinha para a gente, né? Eu falei, Renata, eu não aguento subir um degrau, né? Aí ela insistia, eu falei, então vamos, Renata, me ajuda lá. E subimos. Nossa, quando eu saí de lá, eu falei, gente, eu tinha que ficar aqui, viu? Parece que aquele Jesus com a mão assim queria me catar, sabe? É muito emocionante. É verdade. É muito. Você sabe o que significa essa imagem? Essa imagem significa que ele está dizendo, eu estou no mundo e estou no Pai. É, eu tenho ela grande na minha casa. Essa é uma emoção diferente. Ela falou isso. Ele aqui. Sabe que quando eu passei em novembro, você imagina o fio do vento? Aí tá. Independente de qualquer tipo de provação que você vai ter, você sabe que ela existe e ela tá lá. Você tem que acreditar. É verdade. A médica falou pra mim, volta pro Brasil agora. Eu falei, eu vim fazer o caminho, eu vou fazer. A mulher no hospital 10 dias. Eu tinha só 20 dias que minha passagem estava comprada. Eu tive que fazer. Eu andei 45 a 46 por dia. 3 dias choveram muito, no último dia nem 68. Fiz em 20 dias. Não vi quase nada, só fotografava. Essa, você não precisava das fotos. É. Não, daí
só fez o gesto, podia filmar. Eu não tava sem voz, eu não tinha voz. Daí a pouco você viu que a gente falava português. Daí que ele viu e falou, nossa, mas são brasileiras, né? E daí tinha dois que tinham feito a caminhada e estavam lá junto com a gente. Aí foi uma alegria só, né? Aí foi quando eu comecei, depois de 2 minutos, minha voz voltar a aparecer, né? É por isso que a gente chegava assim, sem saber, mais emocionado dentro, assim, a gente não sabe de onde ele vem, a gente não sabe se ele sabe conversar com a gente, né? Pode quando ele falou, eu sou baiano, foi a maior felicidade. Eu não sou paulista. E eu estava, quando você terminar o caminho, quiser vir fazer uma palestra, venha. Uhum. E eu vim. Que legal. Quando eu terminei, eu falei, foi olha, muito eu tô legal indo. Você ter vindo. Porque a associação de vocês, de parabéns. Eu vou continuar sendo sócio. Se amanhã eu for sócio de Recife, eu quero continuar sendo sócio. Daqui é só mandar meu boleto e vou fazendo. Não, mas a gente não deixa de precisar. Você pode ter meu e-mail, pode mandar quem está aqui para colaborar. Ela está gravando. Ela está gravando. Você ligou. Zélia. Foi pra quem você ligou pra pedir a palestra. Então pronto, Zélia tá ganhando uma passagem ida e volta pra Espanha de graça. Ah. Se eu quero. Tô pronta agora. Já tô lá, né? Favor, meu amigo. A data é você quem vai dizer. É mesmo? Vai deixar ai, o gostoso. Cheque na associação pago. Gente, vocês estão falando a verdade? É verdade. Paulo. Você tá mexendo comigo. A sobra da passagem é pra associação. Vai sobrar. Vai sobrar. E eu, olha, Zé, eu falei, não sobra de jeito nenhum. Ela sobra. Não, porque ela não vinha, ela tava trabalhando. Mano, eu tava trabalhando, mas eu adiantei lá. Agradecer a colaboração que ele tá dando pra associação, acho que é muito importante pra nós, pra associação. O presente, acho que é muito legal as pessoas que participaram, todo mundo viu. E também gravamos, né, a palestra dele e outras pessoas vão poder vir contar a experiência. E nós também convidando outras pessoas que queiram contar a sua experiência para cá, vir dar seu testemunho aqui, depois que fez o caminho, é importante para os outros peregrinos também. Então eu queria agradecer muito o Tuca, a família dele, de ter nos proporcionado essa palestra e muito importante para a gente. Muito obrigado, Tuca. Muito obrigado por tudo. Obrigado. Existimos aqui, será que se destina quando tu me deste a rosa pequenina? Vi que és um homem lindo e que se acaso assina do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco turba-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria-vida era tão fina. E éramos olharmos-nos intactos.